como funcionava o programa, né, no caso o PET, e muito em função de uma relação que eu tinha com a professora Edma, que era uma professora de Três Lagoas, a UFMS, do campus de Três Lagoas, que tinha o programa já há bastante tempo. Naquela época, eram poucos os programas, né? Inclusive na UFGD, nós só tínhamos o programa de agronomia, até porque era uma experiência que já vinha anterior, já vinha da UFMS, tanto é que é um programa bastante antigo, né? Acredito que de uns 30 anos ou mais, acho. E naquele momento, a professora Edma era tutora do grupo PET, de geografia, e ela falava, contava algumas experiências que eles viviam em função da implantação do programa lá. E aí eu achava uma experiência interessante exatamente por trabalhar com ensino, pesquisa e extensão, porque eu acredito que o PET é um dos programas mais completos por contemplar essas três frentes. E aí, só que ficou um longo tempo sem abrir edital para submissão de novas propostas, enfim. Quando abriu um edital, e isso foi logo no momento de implantação, logo depois que implantou a UFGD, enfim, eu com a professora Márcia e a professora Cleonice Gardim, que é uma professora já aposentada aqui do curso, resolvemos tentar, enfim, pensar em uma proposta para o grupo PET. E foram várias reuniões, depois o professor Charley também se somou a nós, porque ele vinha com uma experiência que de uma tentativa, acho que ele havia tido no campus de Nova Andradina, onde ele trabalhava. Enfim, nós começamos a debater essa ideia do grupo PET. E montamos uma proposta, né? E foi aprovado. Uhum. Então, assim, surge dessa ideia de tentar, e na verdade também de tentar trazer novas bolsas no curso, outras possibilidades. O grupo PET de geografia foi, na verdade, o terceiro grupo PET da UFGD. Uhum. Considerando que nós já tínhamos um grupo anterior, que era o de agronomia, na verdade foi o segundo, porque antes nós tivemos da engenharia agrícola, uhum, na verdade, e depois foi contemplada a proposta da geografia. A experiência, desde o início, ao mesmo tempo que ela foi desafiadora, ela também foi muito satisfatória. Uhum. Bem no início, naquele momento, você não podia implantar todas as bolsas ao mesmo tempo, então tinha um processo que eu acho que no primeiro momento eram 4 bolsas, e depois, à medida que o programa fosse se consolidando, você ia podendo chegar até a 12 bolsas, que eu acho que é o que ainda... Até porque, nesse momento, uma vez definido que eu encabeçaria a proposta, porque também foi uma discussão coletiva, considerando aqueles que estavam envolvidos no projeto, qual que teria melhor condição para submeter a proposta, e aí envolvia alguma coisa de currículo, alguma coisa assim. Então, estávamos inicialmente eu, a professora Márcia, a professora Cleonice, depois se somou o professor Charley, o professor André e o professor Pedro, mais diretamente. Então, assim, a ideia foi começar a implantar um trabalho coletivo, porque naquele contexto a gente tinha, assim, até projetos de pesquisas coletivos eram mais restritos. Uhum. Então foi um momento que começa a se consolidar também um trabalho coletivo. E aí nós coletivamente selecionávamos os bolsistas, tinha um processo de acompanhamento de cada um desses professores que passaram a compor um corpo do programa, e nós trabalhávamos coletivamente, inclusive com reuniões coletivas, a gente fazia alguns momentos de debate para ver o avanço, né, das atividades, porque uhum, era tudo muito novo. Uhum. E no princípio, a gente colocou assim, várias coisas, né? Eu lembro quando a gente submeteu o plano de atividade para ser avaliado junto ao Claupet, falando, nossa, mas é muita coisa, né? A gente deu conta, mas foi uma experiência muito gratificante desde o início, óbvio, né, que funcionava em outro formato, e aí é importante também a gente considerar. Nós não tínhamos sala, isso tudo foi fruto de uma luta do grupo, né? Que naquele momento nós fomos junto às instâncias aí que era possível reivindicar esse espaço. Então a gente começa com esse espaço assim, muito simples, não tinha praticamente nada. A gente foi pegando uma cadeira do Leu, uma cadeira dali, o que sobrava, um computador, uma professora, enfim. Foi desafiador.
mas é muito gratificante, assim, desde o início, né, ver esse envolvimento com o trabalho coletivo, a forma que a gente podia encaminhar esse trabalho, então foi muito bacana. É, eu acho que a mensagem que eu deixo é a importância de fortalecer sempre esse trabalho coletivo, uhum. Porque o PET traz, eu acho, uma contribuição muito grande para o curso nos diferentes momentos da história, até porque houve um momento que era muito mais difícil para os alunos, por exemplo, saírem, realizarem outras atividades, as próprias atividades complementares, uhum. que são importantes. Muitas vezes os alunos cumpriam no âmbito do PET, sim. por conta das atividades que a gente implementou, enfim. Então, eu acho que o que eu reforço mesmo é a importância de continuar esse trabalho coletivo, né, o partilhamento, eu acho, dessas experiências. E para mim ela foi muito importante porque eu trabalhei coletivamente com esse corpo de professores que eu falei. E então acho que isso é fundamental assim, para o programa. E esse envolvimento com o curso, despertado nos outros alunos também a importância da pesquisa, a importância do ensino, a importância da extensão. Esses eu acho que são pontos que eu reforço assim, que o programa PET traz. Que é importante deixar como mensagem aí para o futuro. Obrigada. Olá pessoal, como vai? Eu sou o Gederson Henrique, sou o egresso do PET Geografia, participei ali dos anos de 2010 a 2013, o ano a qual eu me formei, né? Bom, eu participei do programa desde quando eu entrei na faculdade, né? Não logo no início do primeiro semestre, mas no segundo. Antes do primeiro semestre eu participava como um participante ouvinte, né? Do programa, participando das atividades propostas pelo projeto, eu queria passar para vocês aqui dois momentos que ficaram muito marcantes nessa minha trajetória. O primeiro momento foi quando eu tomei a ciência de se trabalhar com pesquisa. Logo no primeiro ano, a busca pelas informações e um direcionamento. Participando do programa ali, eu tive um contato com o professor André, intermédio do professor Charley também, né? E ali foi me apresentada a ideia de trabalhar com morfometria, né? Como uma pesquisa de petiano, né? Essa pesquisa, ao longo do momento acadêmico do PET, em troca de conversa e orientações com o orientador, ali ela se desdobrou e virou e acabou se tornando a minha monografia. Só que o mais legal nisso tudo é que todo o material e o que foi de aprendizado buscado nos anos que eu fiquei no PET fora da essa classe, né? Das disciplinas naturais obrigatórias do curso, ela se repercutiu e se tornou a minha dissertação de mestrado. Então, toda a pesquisa que eu desenvolvi, toda a vida acadêmica voltada à parte da pesquisa ali no programa de educação tutorial, ela teve um reflexo muito positivo e significativo ali na minha dissertação de mestrado. Hoje eu sou professor geógrafo, né, na rede pública. Eu levo em consideração a forma pela qual eu fui ensinado e aprendi, a forma que eu aprendi ali no programa. Um segundo momento que eu acho que é muito importante salientar aqui, que eu sempre tenho a maior consideração ainda pelo programa e pelo que ele me proporcionou, foi a ideia de poder trabalhar em grupo. Então, nas linhas do gerais, aí são dois momentos que ficaram muito marcantes para mim. A busca pela pesquisa ali, o ensinamento prático do dia a dia, fora da sala de aula. Boa jornada nessa caminhada aí, que é desenvolver o trabalho acadêmico no grupo de educação tutorial, que é o PET Geografia. Abraço, até mais! Eu acho que a minha inserção no PET, ela se dá em três grandes momentos. Eu acho que na minha graduação, uhum. quando eu conheci o PET, né, o projeto ou o programa PET, lá em Rio Claro, uhum. passados muitos anos, tendo a possibilidade da elaboração de um projeto e logo em seguida fazer com que esse projeto pensado seja executado. Quando eu me tornei tutor, que foi então a segunda gestão, uhum. né, de tutoria do PET Geografia aqui da UFGD, aquilo que eu imaginava, ela passou a ser concluída na plenitude, né? 100%. Então eu tive a oportunidade de trabalhar elementos que são elementos mais lúdicos, mais afetivos, mas também com muita responsabilidade. Uhum. A experiência que eu tenho, portanto, né,
é uma experiência muito boa, de uma lembrança muito gratificante. Uhum. Por quê? Porque a cada reunião que a gente fazia às segundas-feiras, né, além do café que a gente tomava, havia uma condição muito de solidariedade, muito de condição de uma visão de futuro muito boa. Eu sempre brincava que a cada reunião nós tínhamos que resolver problemas, pensar naquilo que fazer, mas ao mesmo tempo laços que foram se tornando muito afetivos. Acho que isso são elementos que são muito importantes. Ainda passado esse tempo, né, ainda tenho contato com muitos dos petianos, muitos deles se tornaram depois alunos de mestrado e doutorado, que eu tive a possibilidade de orientar. Acho que esses são elementos que são muito positivos nessa trajetória da qual eu fui tutor e possibilitei a criação do projeto conjunto lá atrás. O que eu me lembro das atividades que a gente realizava era os desafios, né? Então, cada atividade que era proposta, nós tínhamos desafios muito importantes, mas muito de uma satisfação muito própria a ser realizada. Então, quando nós pensávamos as atividades, nós sempre pensávamos naquela atividade como um elemento para o desenvolvimento de habilidades, de competências de cada um. Sempre procurei, de alguma maneira, fazer com que cada um escolhesse aquilo que queria trabalhar. O perfil de cada um. Sim. Ou, muito importante, na construção da geografia que cada um gostaria de fazer e que na geografia que gostaria de defender, inclusive. Né? Acho que esses foram elementos que me fazem retornar assim, com memórias muito afetivas. Uhum. Não posso dizer que nunca foi fácil, né? Trabalhar em um grupo com mais de 12, 14 pessoas às vezes. Às vezes um trabalhava mais com o outro, uhum. né? Mas a gente sempre se preocupava muito no resultado final. Se preocupava muito em inovar, se preocupava muito em dar elementos dos quais pudessem, de mais lá na frente, servir como habilidades para exercício da atividade profissional. Se eu me recordar de algo assim que eu me lembro, que fizemos e que eu acho que foi um marco e que acho que ficou de fato, foi quando veio a pandemia. Uhum. Né? Quando veio a pandemia, nos foi tirado o encontro. E isso era um elemento central na execução e naquilo que o PET fazia. Né? Então, eu acho que, acima de tudo, as experiências que nós criamos nos permitiram superar os desafios. Né? E eu acho que esse acúmulo de coisas é a cara do PET. São 15 anos do PET Geografia UFGD. É uma marca importante e acho muito bacana vocês criarem esse momento de celebração dessa data. Acho que esses 15 anos, posso até ser prepotente quando for falar, mas ele mescla com a história do próprio curso de Geografia aqui da UFGD. Se ele não mescla com o passado, ele mescla muito com esse presente, com a criação da UFGD. Então, há uma coincidência de fatores muito positivos para esse cenário, que é a criação do PET e a existência da geografia dentro daquilo que a gente chama hoje de UFGD. Acho que, então, quando a gente olha essa história, é uma história da qual é uma história de sucesso mesmo, sabe? Eu demorei um pouco para entender a frase, que é uma frase que a gente carrega ao longo do... depois que a gente é tutor e mesmo aluno do PET. Uma vez petiano, sempre petiano. Né? É curioso isso, porque se eu não compreendia isso na minha graduação, vendo dos meus amigos, passado tanto tempo e passado essa estrutura, que é a estrutura do PET Geografia aqui da UFGD, eu compreendo. Acho que a gente sempre é petiano, porque as experiências que a gente carrega, ela não é só uma experiência acadêmica, sim. É uma experiência que mescla a vida, os desafios da vida, os desafios do que é fazer a universidade, os desafios que é você pensar a geografia
não só de uma maneira, de respeitar o outro, de respeitar os limites do outro, de saber que há uma necessidade de trabalhar em grupo. Eu estou gravando isso aqui na sala do PET e aqui foi pensado tantas coisas, realizado tantas coisas e que vários sonhos se construíram aqui. Muitos deles se tornaram realidade, outros foram muito bonitos na sua execução. Acho que é isso que é o mais importante. Então, celebrar os 15 anos, acho que é algo muito bacana. Meu nome é Ana Carla, sou formada em Geografia, bacharelado, tenho 30 anos, me formei foi em 2023, em novembro. Eu participei por 4 anos, foi 2 anos sobre a tutoria do professor Charley e 2 anos da professora Flaviana. Positivamente, né? Porque quando eu entrei no PET eu ficava totalmente nervosa para fazer a apresentação, ainda fico, né? Só que o PET foi fundamental para eu poder meio que perder esse medo, até na questão do profissional, quando eu que nem estou no estágio ali, para mim fazer pesquisa, saber trabalhar em equipe. Uhum. Então, acho que foi muito importante assim, o programa. Uhum. Quando foi na tutoria do professor Charley, acho que foi muito importante ele estar ali acompanhando, orientando a gente. Quando tinha os trabalhos de campo, uma vez a gente fez um assentamento em Itamaraty. Uhum. Era um lugar assim, totalmente diferente. Sim. Que a gente está no nosso ciclo, no nosso sabor e nunca imagina esses lugares. E com ele, assim, eu pude ver outro expandir meu horizonte, sobre o mundo. Uhum. E na geografia eu não imaginava que isso podia acontecer, né? E essas atividades que o professor pegava, falava, ah, vamos fazer um trabalho de campo e vamos fazer uma pesquisa sobre. Uhum. Aí a gente pegava e desenvolvia. Aí quando apareceu esse assentamento, teve uma pesquisa que a gente fez sobre o trabalho de campo e sobre a hidrografia do Rio Dourado, daquela área. Uhum. Então, para mim, foi a minha primeira pesquisa e foi assim, importante que eu ainda... A gente foi fazer uma outra pesquisa depois. Uhum. E eu ainda fui referenciada nessa pesquisa. Ai, que legal! Foi muito legal. Então, para mim, isso profissional é... Eu gostaria de parabenizar o PET Geografia por seus 15 anos. Principalmente agradecer ao professor Charley e à professora Flaviana, que acho que foram fundamental para a minha formação acadêmica e pessoal. Que eu acho que hoje eu não seria quem eu sou sem a tutoria deles. E eu falo que o PET Geografia só vai. Faz, você vai tá com medo, vai mesmo assim, porque esse programa você vai conhecer pessoas incríveis, você vai fazer pesquisa, trabalho de campo. Só agradecer mesmo. E pelos amigos que eu tenho hoje, né, que eu fiz no programa e fora deles. Aí as viagens que o programa nasce, você fazendo pesquisa que você consegue fazer dentro dele é super importante, né? Aí se você quer fazer um TCC, uma pesquisa ali, o programa tá ali pra te auxiliar, te ajudar. Uhum. Eu acho que isso é... O PET tá ali pra te dar as mãozinhas de vamos fazer, como pra pesquisar, caminhar junto com você ali. Acho que é o que faltava, às vezes, no curso para você, o PET Geografia é o que complementa. Bom, o PET já existia há algum tempo aqui na UFGD e eu já tinha participado como coordenadora do PIBID, né?
e eu via no PET a possibilidade de realizar atividades que, por exemplo, no PIBID, em outros programas, não é possível realizar, dado o enfoque do programa, né? Então, como o PET integra ensino, pesquisa e extensão, eu fui muito motivada pela possibilidade de desenvolver, sobretudo, atividades ligadas a essas três dimensões. Então, o que me motivou é essa característica do programa de articular as três dimensões, o que em outros programas ou é mais o ensino ou mais a pesquisa. Então, como eu sou a terceira tutora, quando eu pensei as atividades, eu já procurei observar aquelas atividades que vinham sendo feitas com bastante aceitação e com êxito dentro do curso, e essas atividades, então, eu mantive, né? E outras atividades, elas atendem bastante aquilo que eu entendo ser necessário para a formação, né? Tanto do bacharel quanto do licenciado, como também algumas outras que são próximas das minhas áreas de pesquisa, dos meus interesses, né? Mas principalmente pensando atividades que deem uma formação mais global, que pegue tanto o viés acadêmico, profissional, como também cultural e humanístico do estudante. Uhum. Acho que uma coisa que é muito gratificante no PET é a gente ver o crescimento dos estudantes, né? A gente tem uma atividade que é relacionada, por exemplo, à pesquisa, né, dentro do planejamento, e ver um estudante que chegou no curso e ele não tinha muita noção disso, não tinha ideia do que ele ia fazer de trabalho de conclusão de curso, e ele ir se envolvendo e chegar num ponto que ele está apresentando uma pesquisa já estruturada, com uma perspectiva de finalização, né, eu acho que isso é muito gratificante, você vê o crescimento do estudante ao longo do período que você vai acompanhando, a partir das experiências que o programa propicia também para esse estudante. Bom, primeiro desejar que o grupo tenha muitos e muitos mais aniversários, né? Muitos e muitos mais 15 anos, porque é um grupo e um programa que contribuem muito para a formação dos estudantes de graduação. Então, essa presença e essa vivacidade do grupo no curso faz toda a diferença, porque não só motiva quem está no grupo, mas também possibilita que o curso tenha um fortalecimento por meio das atividades do próprio grupo também. Meu nome é Júlia, tenho 22 anos, atualmente sou bolsista do PET Geografia aqui na UFGD. Acho que eu estou chegando aí nos 4 anos como bolsista. Olha, eu entrei no PET quando eu tinha 18 anos, era caloura do curso, e tudo isso no contexto da pandemia, né? Então o PET me ajudou muito de maneira pessoal, porque eu pude conhecer muitos veteranos que me ajudaram desde o começo, e não só na parte acadêmica, né? Mas a gente acaba desenvolvendo tantas atividades que a gente cria uma parceria, uma amizade muito grande dentro do programa, né? Não só isso, foi numa atividade do PET, né? De conhecendo a pesquisa em geografia, que eu descobri que eu tinha essa vontade de estudar o ensino de geografia, né? Que foi o que acabou me levando a ser... Atualmente desenvolvo uma pesquisa na área do ensino, né? E isso me deixa muito feliz por estar nessa posição de poder pesquisar algo que eu gosto e de o PET ter me ajudado a chegar nesse objetivo. Nessa data de comemoração do PET, eu acho que a gente poderia dizer que a gente sempre escuta que o PET se envolve muito nas atividades do curso e ele acaba sendo um programa que de alguma forma se faz central para a geografia, porque participando do programa há tanto tempo, já e atualmente sendo, infelizmente, a mais velha dos bolsistas, a gente percebe como que o PET, a gente se envolve não só com o pessoal da geografia, a gente acaba conversando com outros cursos, a gente ajuda muito nisso, a gente conversa com os professores, a gente organiza as recepções dos calouros, a gente fala com o centro acadêmico. Eu acho que esses 15 anos do PET significam 15 anos também desse fortalecimento ao curso de geografia, né? Não só isso, também o PET ele
parece ser primordial para a formação dos bolsistas que passam por ele, né? Então eu acho que esses 15 anos servem para relembrar toda essa importância do programa e das pessoas que ajudaram a compor ele, né? Sejam os tutores ou os bolsistas que construíram essa história muito linda, eu gosto de dizer assim, porque o programa ele realmente vai criando esses laços afetivos e de importância para o curso, né? Já que a gente acaba ajudando em tantas atividades, né? Em tantas questões.